Beatles Mix Chicks! Essas bonecas são demais! Podemos criar nossas próprias Mix Chicks! São milhares de possibilidades! E quando estiverem prontas, é só espirrar água pra mixar! Eu mesma criei essa Mix Chicks! E que tal um banho de glitter? As bonecas Mix Chicks têm a sua própria casa! E podemos decorá-la com Beatles! Que linda! O mundo das Mix Chicks é incrível! Mix Chicks! São vários modelos, novas brincadeiras! É da Long Jump!